Queridos irmãos e amigos, que a doce paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja com você e com toda a sua família. Que bom estarmos juntos mais uma vez em nosso culto matinal, nossa escola bíblica dominical, nossa escola de todos os domingos pela manhã. E aproveitamos a oportunidade para agradecer a você, meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã, a oportunidade que está nos dando de poder adentrar no seu lar, você que está nos acompanhando através das mídias sociais, através do seu smartphone, do seu tablet, do seu computador, não importa, o importa é que estamos juntinhos nesta manhã na Escola Dominical aprendendo e estaremos aprendendo a sua palavra e estamos adorando ao Senhor na beleza de sua santidade. Queremos trazer aqui uma informação maravilhosa para os irmãos, né? Nós hoje estamos comemorando o Dia Nacional da Escola Bíblica Dominical. Que coisa maravilhosa! Escola Dominical na Assembleia de Deus iniciou há 111 anos atrás, no mesmo ano da fundação da Assembleia de Deus, 1911. Ela iniciou ali no estado do Pará e hoje nós estamos comemorando 111 anos da Escola Bíblica Dominical no nosso país. Agora, a notícia mais maravilhosa é que a nossa Escola Bíblica Dominical aqui no estado de Pernambuco, este ano, está comemorando 100 anos, sim, 100 anos de Escola Bíblica Dominical. A primeira Escola Bíblica Dominical, ela foi realizada na Rua Imperial, ali pelo missionário Joel Carlson, que foi o dirigente e também professor da primeira EBD aqui no estado de Pernambuco em 1922. Portanto, hoje é um dia festivo, é um dia de alegria, é um dia de celebração, é um dia de agradecimento. Vamos agradecer a Deus, vamos celebrar ao nosso Deus. Você, meu irmão, minha irmã, irmãos do PROAT, né? Os irmãos da terceira idade que têm sempre nos acompanhado, sempre têm dito que estão acompanhando o culto da Escola Bíblica Dominical. Abra o seu bracinho aí e receba aí agora um forte abraço do nosso pastor, da irmã Judite. E aí, ó, forte abraço em nome de Jesus. Deus abençoe os nossos irmãos, também os pequenininhos, né? Que às vezes por um motivo e outro não podem estar na Escola Dominical. Deus abençoe aos pequenininhos de nossa igreja, todas as faixas, que Deus continue abençoando. Vamos neste momento orar ao Senhor e pedir a Ele a sua bênção toda especial. Se você puder neste momento fechar os seus olhos, feche seus olhos e ore comigo. Pai, em nome de Jesus, nós queremos celebrar nesta manhã, Senhor, esta oportunidade de estarmos aqui para juntos te adorarmos na beleza de tua santidade e aprendermos a tua santa palavra. Queremos, Senhor, nesse dia festivo, Dia Nacional da Escola Bíblica Dominical, iniciando as comemorações dos 100 anos da Escola Dominical aqui no estado de Pernambuco, louvar a ti, Senhor, pela vida do nosso pastor presidente, pastor Ailton José Alves, esse homem, Senhor, que tu tens levantado para estar à frente deste grande e maravilhoso trabalho, Senhor. Homem que tu tens usado, Senhor, para investir, Senhor, e que tem investido fortemente neste trabalho maravilhoso, que é o trabalho do ensino da tua palavra. Continua ajudando o teu filho, Senhor, a todos aqueles, Senhor, que estão auxiliando o teu filho, Senhor, à frente de escolas dominicais, todas as direções, professores, alunos, que neste dia, Senhor, o teu Santo Espírito esteja despertando aqueles que ainda não fazem parte na Escola Bíblica Dominical, lhes dando sede, fome de tua palavra, Senhor. Desperta o teu povo, Senhor, aqueles que podem estar, mas não estão. Desperta, Senhor, para estarem congregando fisicamente na Escola Bíblica Dominical. Em nome de Jesus, nós pedimos hoje para todo sempre. Amém. Queridos irmãos, nesse dia de celebração, vamos iniciar a celebração louvando ao Senhor com os cânticos congregacionais.
vamos convidar o presbítero Everton Almeida para louvar o nome do nosso Deus nesta manhã. E se você não tiver a harpa cristã aí junto de você, não tem problema, nós estaremos colocando o hino na tela para que você possa louvar conosco e bendizer este dia maravilhoso. Meus amados irmãos, eu vos saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus, agradecendo a Deus e ao nosso querido pastor presidente por mais esta oportunidade que nos concede de estarmos juntos para louvar ao Senhor nesta manhã de bênção para a glória do nome de Jesus. Meus amados irmãos, orientado pelo evangelista Alessandro Barreto, vamos estar louvando ao Senhor o hino de número 15 de nossa harpa cristã. Abra sua harpa e vamos juntos exaltar o nome do Senhor Jesus. Hino de número 15, conversão. Louvemos ao Senhor. Com cego andei, perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador. Mas do céu ele desceu e seu sangue verteu para salvar um tão pobre pecador. Cante! Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Eu ouvia falar dessa graça sem par que do céu trouxe nosso Jesus. Mas eu surdo me fiz, converter-me não quis ao Senhor que por mim morreu na cruz. Oh, glória! Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Mais um dia senti meu pecado e vi sobre mim a espada da lei. Apressado fugi, em Jesus me escondi e abrigo seguro dele achei. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé e os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Quão ditoso então este meu coração, conhecendo o excelso amor que levou meu Jesus a sofrer lá na cruz para salvar um tão pobre pecador. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Oh, aleluia! Louvado seja o nome daquele que foi morto na cruz do Calvário para salvar a mim e a você. E nessa manhã você pode também fazer a sua decisão e a entregar a sua vida a Cristo, porque Ele quer transformar a sua vida. Vamos louvar mais uma vez? Foi na cruz? Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri e agora me alegro em sua luz. Oh, aleluia! Meus amados irmãos, ainda orientado pelo nosso evangelista Alessandro Barreto, vamos estar louvando ao Senhor o hino de número 409 de nossa harpa cristã. Abra sua harpa, vamos louvar ao Senhor com a mesma alegria, pois sabemos que o Senhor está recebendo o nosso louvor nesta manhã. Alegre-se, Ele está ouvindo você louvar. 409, trabalhadores do Evangelho. Louvemos ao Senhor mais uma vez.
trabalhadores do Evangelho, em breve ceifareis. É fracos, vós sejais ou velhos, do céu vi mordereis. Os que esperam no Senhor, novas forças obterão. Como águias voarão, subirão para as alturas, correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, até no céu chegar. No bom trabalho, quantas vezes estamos a falhar, sempre devemos nos reveses em Cristo confiar. Os que esperam no Senhor, aleluia, novas forças obterão. Como águias voarão, subirão para as alturas, correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, até no céu chegar. Jesus está ao nosso lado, sua força nos dará. O nosso Salvador amado, sim, tudo suprirá. Os que esperam, os que esperam no Senhor, novas forças obterão. Como águias voarão, subirão para as alturas, correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, até no céu chegar. Em Cristo sempre confiando, socorro vamos ter. O Salvador do céu baixando, virá nos socorrer. Cante! Os que esperam no Senhor, novas forças obterão. Como águia voarão, subirão para as alturas, correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, até no céu chegar. Oh, louvado seja o nome do Senhor. Como é bom nós fazermos a obra do Senhor com alegria. Ele renova as forças de quem está cansado e multiplica as forças de quem não tem mais nenhum vigor. Nessa manhã cante alegre, pois o Senhor está fortificando. Os que esperam no Senhor, novas forças, cante. Novas forças obterão, como águias voarão, subirão para as alturas, correrão
sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, sem fatigar, hão de andar. Correrão sem se cansar, até no céu chegar. Amém. Queridos irmãos, esta semana estamos estudando a 12ª lição do nosso trimestre. Olha, estamos na penúltima lição do nosso trimestre, que já está encerrando. Esse trimestre vai deixar saudade, um tema maravilhoso que estudamos. E esta semana, estudando a lição que tem o título A Sutileza da Espiritualidade Holística. O textuário está em João capítulo 14, versículo 6, que diz: disse-lhe Jesus, eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. A verdade prática nos diz que qualquer tipo de espiritualidade que não seja centralizada em Cristo deve ser considerada falsa e, portanto, rejeitada. A nossa lição está dividida em 4 tópicos. O primeiro tópico tem como título o fenômeno religioso. O segundo, a espiritualidade humana e sua necessidade de expressão. O terceiro, o fundamento da espiritualidade holística. E o quarto, a espiritualidade holística e a Bíblia. A leitura bíblica em classe para a lição desta semana está no Evangelho, segundo escreveu o evangelista João, capítulo 14, versos 4 ao 6, que nos diz o seguinte: mesmo vós sabeis para onde vou e conheceis o caminho. Disse-lhe Tomé: Senhor, nós não sabemos para onde vais e como podemos saber o caminho? Disse-lhe Jesus: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Queridos irmãos, nesse momento vamos orar ao Senhor, pedir a sua bênção toda especial em favor de cada um de nós, todos aqueles que estão sendo alcançados através desta programação, para que o Espírito Santo esteja nesta manhã falando aos nossos corações através da sua palavra e iluminando o nosso entendimento para que possamos compreender a revelação da sua palavra nesta manhã. Oremos. Pai, em nome de Jesus, nós te rendemos graças, Senhor, pela leitura da tua palavra realizada nesta manhã, Senhor. Queremos pedir, Senhor, uma bênção especial em favor de cada um de nós. Ilumina o nosso entendimento, Senhor, nos ajuda a compreender as tuas verdades pelo teu doce Espírito Santo. Que o teu Espírito venha nos ajudar a compreender e nos ajudar a aplicar estas verdades em nossas vidas, Senhor. Continua conosco, em nome de Jesus, nós pedimos hoje para sempre. Amém. Queridos irmãos, vamos neste momento adorar ao Senhor com os nossos dízimos e ofertas. E para isso vamos convidar o auxiliar e professor Jonas Santana para vir orar aqui pelos dizimistas e ofertantes. Meu amado irmão em Cristo Jesus, nós queremos saudar a todos com a gloriosa e santa paz do Senhor. Como é bom está aqui na casa de Deus, está aqui nessa escola bíblica dominical, para adorar o nome do Senhor, vim aprender da sua santa, rica e gloriosa palavra. E nós estamos num culto, um culto que nós adoramos a Deus através dos louvores, através da nossa rendição ao Senhor, mas que também nós adoramos ao Senhor através dos nossos dízimos e das nossas ofertas. Você sabia? Talvez você que esteja chegando agora, deixa eu lhe dizer uma coisa. Você sabia
que nós também adoramos a Deus com os nossos dízimos e as nossas ofertas, faz parte do culto. E Deus ama aquele que dá com alegria. Ofertar é algo voluntário, que parte de um coração agradecido a Deus pelas bênçãos recebidas, pelas providências divinas, por aquilo que a gente tem e por aquilo que Deus há de nos conceder. E eu quero ler um versículo com você nessa manhã de domingo, nos acompanhe, que fala justamente sobre isso, sobre esse agradecimento, dessa voluntariedade. Está registrado, o versículo está registrado no segundo livro aos Coríntios, capítulo 9 e o versículo de número 7. Diz assim a palavra de Deus: cada um contribua segundo propôs no seu coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama ao que dá com alegria. Deixa eu só frisar para você essa última parte desse versículo. Deus ama aquele que dá com alegria. Então, querido irmão em Cristo Jesus, faça esse trabalho, mas faça com amor, faça com coração agradecido, faça com alegria, porque aquilo que você está lançando na salva, podemos dizer assim, está sendo utilizado para a expansão do reino de Deus. Um dos resultados é isso aqui que você está vendo, é justamente essa escola bíblica dominical que está acontecendo nesse exato momento dentro da sua casa. E meu querido irmão em Cristo Jesus, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus aqui em Pernambuco, através do nosso querido pastor, presidente José Alves, ele tem disponibilizado alguns canais que estão à nossa disposição, que nos ajuda a ofertar, a adorar a Deus através das nossas ofertas. Vai aparecer o primeiro agora na sua tela, que é justamente o site da igreja. Está aparecendo agora, www.iadpeplay.org.br. Quando você acessar essa página, você vai ver algumas opções. Entre elas, tem uma opção lá em cima, um botãozinho com o título Quero Contribuir. Você clica aí em Quero Contribuir e vai aparecer algumas opções que, dependendo da natureza da sua oferta, você pode fazer ainda hoje, nesse domingo, pagar seu voto. Você pode contribuir para missões, você pode contribuir também para o sistema de comunicação, você pode também dar o seu dízimo. Então, dependendo da natureza da sua oferta, você tem isso hoje à disposição. E como é que eu faço, além de clicar nisso? Temos também as contas da igreja. Observe o que está aparecendo agora na sua tela: o PayPal e o PagSeguro, principalmente para pessoas que estão fora do Brasil, que querem fazer essa contribuição, adorar a Deus de maneira voluntária também através do seu dízimo, pode usar o PayPal e o PagSeguro, e também as contas da igreja. Está aparecendo agora, tem um QR Code do lado e tem aí Caixa Econômica Federal, Banco do Bradesco, Banco do Brasil. E o beneficiário, é bom lembrar, aparece aí na parte final da sua tela, na parte inferior. O beneficiário é a Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Pernambuco. E deixa eu dizer para você o CNPJ da igreja: o 10-632-404-1000, ou ao contrário, dígito 51, que, por sinal, o próprio CNPJ é a chave do Pix da igreja, outro recurso que chegou e facilita demais aqueles que querem adorar a Deus também através de seus dízimos e de sua oferta. Querido irmão em Cristo Jesus, esses são alguns recursos que estão à nossa disposição. E eu quero convidar você nesse momento para fazer uma oração de agradecimento. Agradecer pelas coisas que Deus tem nos dado e por aquelas que ainda vai chegar, porque Deus é poderoso para nos conceder as bênçãos celestiais. Vamos aproveitar o momento também, vamos orar ao Senhor, vamos orar para que Jesus abra a porta de trabalho para quem está desempregado. Talvez esteja falando para pessoas que nesse momento estão desempregadas, está pedindo a Deus misericórdia, pedindo a Deus graça. Mas lembre de uma coisa: Deus, ele é o dono do ouro e da prata. Deus é dono de todas as portas de emprego. Deus pode fazer um milagre ainda hoje, nessa manhã de domingo, e você ser convocado para trabalhar. Deus ainda é o mesmo. Vamos orar ao Senhor? Ore com fé. Se você está no seu trabalho, talvez você esteja na sua casa, ou talvez você esteja em algum local, que, se for possível, baixe a cabeça. Se for possível, se ajoelhe. Vamos orar ao Senhor junto. Vamos falar com o Pai Celestial. Vamos falar com Deus. Quero convidá-lo nesse momento. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, Senhor nosso Pai, te agradeço por estar aqui nesse culto, nessa escola bíblica dominical, te adorando, Pai. Como é bom estar aqui.
como é bom vir ouvir a tua palavra, como é bom ser ensinado por ti. E nesse momento eu peço uma bênção especial sobre o teu servo, ou os teus servos que estão ofertando, que estão fazendo isso com muito amor, com muito desvelo, com muito amor no coração. Deus, abençoa teus filhos, Pai, recompensa com bênçãos do céu. E Senhor da glória, nós também queremos te pedir por aquele que está desempregado, aquele que está se preparando para um concurso público. Usa de misericórdia, ajuda teus servos, Pai. Aumenta o pão dos seus filhos e abre porta de trabalho. Nesse momento, nós te pedimos, já te agradecendo, sabendo que tu és poderoso para fazer. Te rogamos isso no nome santo, justo e poderoso de Jesus. Amém. Amém. Meu querido irmão em Cristo Jesus. E nesse momento, o nosso superintendente, o pastor Nadir Jackson Saraiva, superintendente das escolas dominicais aqui no estado de Pernambuco, convida para louvar ao Senhor. Continue adorando a Deus conosco nessa manhã de domingo. Que Deus te abençoe em Cristo Jesus. Amém, graças a Deus. Meus amados irmãos, orientado pelo nosso evangelista, louvemos ao Senhor Jesus o hino de número 429 de nossa harpa cristã, Escuta o Evangelho. Abre sua harpa mais uma vez, se você não tem aí o exemplar, mas tem no celular, acesse a sua harpa, hino de número 429, Escuta o Evangelho. Louvemos ao Senhor Jesus. Ó pecador desejoso de verdadeiro perdão, a voz de Cristo ditoso, escuta com atenção. Escuta o Evangelho do Filho de Deus, o divinal conselho que vem dos mais altos céus. Hoje com fé e de graça vem aceitar o perdão de Cristo, pois te abraça, dando-te a salvação. Escuta o Evangelho do Filho de Deus, o divinal conselho que vem dos mais altos céus. Cristo Jesus tem vertido seu sangue com grande dor, para salvar-te perdido e te encher de amor. Escuta o Evangelho do Filho de Deus, o divinal conselho que vem dos mais altos céus. Se tu contrito aceitas de Cristo o seu perdão, terás então paz perfeita e gozo da salvação. Escuta o Evangelho do Filho de Deus, o divinal conselho que vem dos mais altos céus. Nessa manhã você possa ouvir a voz de Deus e através da mensagem você possa entender o verdadeiro Evangelho de Cristo Jesus. Vamos louvar mais uma vez. Escuta o Evangelho. Cante! Escuta o Evangelho do Filho de Deus, o divinal conselho que vem dos mais altos céus. Amém. Queridos irmãos, chegamos ao momento especial da nossa escola dominical, o momento da exposição de nossa lição. Como já informamos, hoje estamos estudando a 12ª lição do nosso trimestre, que tem como título A Sutileza da Espiritualidade Holística. E temos como textuário, só relembrando, textuário
João capítulo 14, verso 6, que diz: Eu sou o caminho e a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. A verdade prática de nossa lição nos diz o seguinte: qualquer tipo de espiritualidade que não seja centrada em Cristo deve ser considerada falsa e, portanto, rejeitada. Queridos irmãos, estamos já caminhando para o final do nosso trimestre, um trimestre abençoado por Deus, onde estivemos estudando tema geral, os ataques contra a Igreja de Cristo, as sutilezas de Satanás nestes dias que antecedem a volta de Jesus. E esta lição, nesta semana, é uma lição que vai nos trazer as sutilezas que Satanás tem utilizado nestes últimos dias, sobretudo a partir da influência de filosofias do mundo oriental no mundo ocidental. E vale aproveitar a oportunidade e destacar de que essas sutilezas que Satanás utiliza no mundo ocidental são sutilezas que ele utiliza justamente na igreja que vive, ou nas igrejas que vivem em países democráticos, né? Porque em países totalitários não precisa de sutileza de Satanás. Em países totalitários, a igreja ela é perseguida taxativamente. Essas sutilezas justamente encontram espaço, porque Satanás, para cada ambiente, para cada contexto, ele tem uma estratégia diferente. Nos estados totalitários, a igreja é perseguida, igrejas são fechadas, igrejas são destruídas, bíblias são queimadas, cristãos são perseguidos, são presos, muitas vezes mortos. E essa tem sido a estratégia de Satanás em países totalitários, onde não há liberdade religiosa. Já nos países onde há uma liberdade religiosa, Satanás ele vem com suas sutilezas. E é justamente dentro desse contexto de sutilezas que nós estamos, ou que nós estaremos abordando esta lição desta semana, que vai falar sobre a espiritualidade holística. Aliás, espiritualidade e holismo, ou holística, são dois termos que não são comuns à nossa realidade pentecostal. Geralmente, quando falamos, vamos fazer um recorte aqui, quando falamos sobre espiritualidade, geralmente o termo que nós utilizamos frequentemente é espiritual. Até porque a nossa linguagem, como é uma linguagem que ela deriva da leitura da Bíblia, né? Nós lemos a Bíblia e à medida que lemos, esses termos vão sendo incorporados ao nosso vocabulário. Geralmente utilizamos o termo espiritual, ou natural, ou carnal, para definir esse campo espiritual, ou esse campo metafísico, vamos assim dizer, da vida de uma pessoa. Entretanto, o termo espiritualidade é um termo que vem cada vez mais encontrando espaço dentro da nossa sociedade, pois a nossa sociedade ela vem sendo marcada por uma sociedade cujo discurso é sempre um discurso plural. É pluralidade de culturas, vai falar de diversidade, vai falar também de religiosidade, de religiosidades no plural, de pluralismo religioso. Então, são termos, tanto espiritualidade como holístico ou holismo, são termos que não são comuns ao nosso vocabulário, mas nós queremos, nesse momento, trazer aqui uma definição para que você possa entender de fato qual é o tema da nossa lição, ou em que assunto está transitando a nossa lição nesta semana. Em primeiro lugar, a palavra espiritualidade, o dicionário Wise, da língua portuguesa, ele diz que espiritualidade é a qualidade do que é espiritual, característica do que tem ou revela intensa atividade religiosa ou mística. Tudo que tem como objetivo a vida espiritual, elevação, transcendência, sublimidade.
Vale destacar que quando falamos de espiritualidade aqui, não estamos falando só daqueles que acreditam em Deus ou acreditam em deuses. Há sim também, dentro desse conceito plural de espiritualidade, o conceito de uma pessoa que pode viver a sua espiritualidade sem precisar de Deus. Por exemplo, existe a religião budista, onde não existe a figura de Deus. Essa religião, a gente vai comentar um pouquinho daqui a pouco, fala de princípios filosóficos, morais, para a vida do indivíduo, sem ter a necessidade de se falar de Deus ou deuses, que Deus ou deuses, dentro do contexto do budismo, não existe. Então, quando falamos de espiritualidade, dentro do conceito comum, é tudo que é espiritual, que tem como objetivo a vida espiritual, elevação, transcendência, sublimidade. Ou seja, dentro desse conceito de espiritualidade, se de repente uma pessoa diz, por exemplo, eu não acredito em Deus, nem em deuses, eu não acredito, eu sou uma pessoa ateia, mas eu me sinto bem quando de repente vou debaixo daquela árvore e me conecto, né, que é uma palavra muito comum hoje, me conecto com o universo. Então, segundo essa definição, esse tipo de atitude desta pessoa que hipoteticamente aqui nós criamos, né, que vai debaixo de uma árvore, embora que não acredite em Deus nem em deuses, e vai para debaixo de uma árvore e diz que se sente bem no momento da meditação e se conecta com o universo, dentro desse conceito que nós aqui citamos, também isso envolve espiritualidade. E há pessoas até que falam de espiritualidade no sentido de virtude. É, por exemplo, uma pessoa pode ser boa, pode ser estimulada a ter atitudes boas, a fazer caridade ao próximo, sem precisar estar baseado em algum valor religioso. Isso também fala de espiritualidade, o fato de ajudar o outro, o fato de cooperar com as pessoas necessitadas, entra também dentro desse conceito de espiritualidade. Então a gente vê que espiritualidade está envolvido com aquele que é espiritual, está falando de elevação, está falando de transcendência, de sublimidade, mas não quer dizer necessariamente que esteja envolvido com o conceito de Deus ou de deuses. Existe um outro termo, né? Ele está falando de espiritualidade holística. Então, holismo, o que é holismo? A palavra holístico vem do termo holismo. O holismo vem do termo holos, do grego, que significa inteiro, completo, global, o todo. O holismo se fundamenta em princípios extraídos das religiões orientais. O holismo é uma mistura de crenças orientais do hinduísmo, budismo, xintoísmo, taoísmo e, sobretudo, do panteísmo. Existe, portanto, nesta visão, uma relação direta do homem com o planeta. Pastor, trocando em miúdos, né, como nós comentamos aqui no Nordeste, o que é que significa isso na prática? Na prática é o seguinte: quando nós falamos de espiritualidade holística, nós estamos falando da influência que o mundo oriental, e que mundo oriental é esse, pastor? A Índia, a China, o Japão, né? Esses países que são milenares, né? Sobretudo aí a Índia e a China, que são milenares, que são anteriores até à civilização ocidental, então trouxeram toda a influência, estão trazendo toda a influência cultural, toda a influência religiosa para o nosso mundo ocidental. E um dos grandes instrumentos que têm sido utilizados para o transporte dessas informações, como os irmãos bem sabem, é a rede mundial de computadores. Sim, a partir do ano 2000, né, o mundo passou a vivenciar uma nova realidade através da internet, a rede mundial de computadores, onde nós podemos nos comunicar, onde nós podemos interagir com qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo.
Aliás, sobre este tema, nós já tratamos semana passada, quando falamos sobre mídias sociais. As mídias sociais também são um instrumento através dos quais esta influência oriental chega até o nosso mundo ocidental, sobretudo o nosso país aqui, a nossa nação brasileira. Mas vamos para a introdução. Tendo dito estas coisas, dado estas duas definições, vamos agora para a nossa introdução, a introdução da nossa revista. O autor nos diz o seguinte: nesta lição, veremos que uma nova forma de espiritualidade, o holismo, passou a ganhar espaço na sociedade. Fundamentada em princípios extraídos das religiões orientais, essa nova forma de religiosidade tem conseguido a adesão de proeminentes líderes mundiais e está também flertando com muitos segmentos do cristianismo. Muitos cristãos têm se deixado seduzir pelo seu discurso globalista e pluralista e, sobretudo, espiritualista. Contudo, esquecem que o centro do cristianismo, a cruz de Cristo, é negado. Em lugar de erguer-se o altar à Mãe Natureza, à Mãe Terra e a todas as forças fluídicas que povoam o universo, é, portanto, mais uma sutileza do diabo que faz parte dos dias finais. Em outras palavras, o que o autor está trazendo é aquilo que nós já comentamos, né? Quando estamos falando de espiritualidade holística, estamos falando da influência que essas práticas religiosas do mundo oriental, né? Essa influência que essas práticas vêm realizando no mundo ocidental. E o autor chama até a atenção para um fato seguinte, de que existem até segmentos cristãos que estão sendo influenciados por esse tipo de filosofia. Mas vamos para o primeiro tópico de nossa lição, rapidamente, que o tempo está correndo. O fenômeno religioso. O autor diz o seguinte no subtópico 1 do primeiro ponto: Jesus sabia das necessidades mais profundas do ser humano e por isso disse ser ele o caminho que leva o homem até Deus. Ninguém vem ao Pai senão por mim. João 14:6. Nosso Senhor via o homem como ser espiritual e carecia de Deus. A busca do sagrado é, portanto, uma necessidade humana. Observe. Eu queria que você, se você tiver com sua Bíblia aí próximo, abra sua Bíblia em Gênesis, no capítulo 1 do livro de Gênesis. Veja aqui, Gênesis capítulo 1, versículo 26. Veja o que a Bíblia nos diz. Disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre o gado, sobre toda a terra e sobre tudo e sobre todo réptil que se move sobre a terra. Mas eu queria só me deter nessa primeira parte, que diz o seguinte: e disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Vale destacar aqui de que quando Deus diz assim: façamos o homem à nossa imagem e semelhança, Deus não está falando de imagem física. O que o texto está pontuando aqui é que Deus está nos fazendo não só seres espirituais, mas também seres morais. Façamos o homem conforme a nossa imagem e semelhança, ou seja, Deus, pessoa, fez o homem pessoa. Então, desde o início da sua formação, o homem tem uma natureza espiritual que ele não pode negar. O homem é um ser composto. Existe no homem uma unidade composta. O homem é corpo, alma e espírito. Ou seja, o homem é corpo, parte material, e o homem é alma e espírito, parte imaterial ou parte espiritual. Logo, este homem, ele é um ser físico. Deus fez o homem um ser físico, parte material. É um ser mental,
é um ser que tem mente, sentimentos, é um ser espiritual e também um ser social, porque Deus colocou o homem para viver em sociedade. Então, independentemente da civilização, esta identidade, esta natureza, pelo mundo espiritual, esse interesse pelas coisas transcendentes ou coisas que estão além da realidade humana, sempre será uma necessidade, sempre será buscado pelo próprio homem. E quando nós olhamos para o livro de Gênesis, nós entendemos perfeitamente que Deus criou o homem, e o homem se relacionava com Deus, e o homem vivia com Deus. E foi justamente quando ele peca, quando ele pecou, melhor dizendo, em Gênesis 3, que houve essa ruptura, houve esta separação, porque os nossos pecados serviu de barreira entre nós e Deus. E aí é nesse contexto da separação do homem que surge a necessidade da religião. Enquanto o homem estava em plena harmonia com Deus, tudo era pleno, tanto o mundo físico quanto o mundo espiritual estavam todos unidos, estavam todos dentro da mesma dimensão. Quando o homem peca, há um rompimento não só do campo espiritual, mas também no campo físico, e aí o pecado separa o homem de Deus, e em decorrência disso, como os irmãos já sabem, na narrativa do Gênesis, Deus mata um animal, cobre Adão e Eva com pele de animais, e Adão ali aprende de Deus uma forma paliativa de reatar a comunhão com Deus. E quando nós vemos isso no relato do Gênesis, nós percebemos claramente de que, segundo a Bíblia, o homem vivia em comunhão com Deus, o seu pecado separou de Deus, Deus proveu um meio através do qual o homem pudesse reatar a sua aliança com ele através dos sacrifícios, e lá na frente vai ser na pessoa do Senhor Jesus Cristo, ok? Então, inicialmente o homem tem comunhão com Deus, era um ser monoteísta, adorava apenas um único Deus. Aí você pode me perguntar, mas pastor, então quando surge o politeísmo? É porque aí fora nós estudamos, né, pelas ciências humanas, história das religiões, de que primeiro o homem foi animista, ou seja, ele via a alma na pedra, ele via a alma na árvore, ele via a alma na água, tudo havia alma, e ele acabava se rendendo a toda essa estrutura de pensamento que ele criou acerca da sua realidade. Alguns autores dizem que, segundo essa narrativa, né, de que o homem olhou seu rosto na água e disse, não, há alguém acima de mim que tem a minha aparência. E aí surgiu a ideia de Deus Sol, Deus Lua, Deus Terra, Deus da Agricultura. Mas depois, nesse panteão de deuses que o homem criou, dizem os estudiosos que esse homem disse, não, tem muitos deuses, mas eu quero me apegar só a esse. E aí surge um novo momento da espiritualidade humana, segundo as ciências aí fora, que o homem sai do politeísmo para o enotismo, ou seja, acredita em vários deuses, mas se apega apenas a um. E depois ele se apega tanto que o homem chega ao monoteísmo. Essa, na verdade, é a explicação que é dada pelas ciências humanas, porque eles partem da pressuposição de que o homem não foi criado por Deus. E porque o homem não foi criado por Deus, o homem evoluiu. Então, se o homem evoluiu biologicamente, segundo eles, o homem também evoluiu religiosamente, porque a religião está presente na realidade de todas as civilizações antigas. Entretanto, quando nós olhamos para a Bíblia Sagrada, nós percebemos claramente que isso é um equívoco. E podemos até pontuar de que o início do paganismo nas Escrituras surge justamente no momento em que Caim se rebela contra Deus.
Caim se levanta contra Deus, dizendo que iria fugir da face do Senhor e que seria errante. O que na prática Caim estava dizendo é que, Senhor, eu quero viver minha vida independente, eu não quero depender de ti, não venha regular minha vida, porque eu não quero que ninguém regule minha vida, eu quero viver ao meu bel prazer, segundo a minha própria vontade. Isso mostra que desde o início da civilização humana, né, veja, tínhamos quatro pessoas no mundo, Adão, Eva, Caim e Abel, e um já se tornou rebelde, já tomou uma atitude de rebelião contra Deus. Podemos dizer que aí surge, a partir de Caim, da sua descendência, tanto o culto aos diversos deuses, como até o próprio paganismo. Então, eu quero que fique claro para os irmãos nesta manhã, de que inicialmente o homem mantinha uma relação com Deus, depois o homem cai, surge a necessidade da religião, e mesmo nessa necessidade da religião, Deus mostra a Caim, a Adão, qual o caminho que ele deveria tomar para reatar a sua comunhão com Deus, e em Caim surge os diversos tipos de religiosidade que vai se colocar como uma opção, como mais uma opção para chegar a Deus. Porque dentro desse universo do pluralismo religioso, alguns chegam até a dizer o seguinte, que todo caminho dá na venda. Em outras palavras, todo caminho leva a Deus, independentemente da religião, do credo, do que se professa. Entretanto, o próprio texto da nossa lição desta semana, João capítulo 14, versículo 6, já mostra que a fé cristã, ela é exclusivista. Jesus não diz, eu sou um caminho ou como uma opção dentre tantas as opções. Não, Jesus está dizendo, eu sou o caminho, o artigo definido. Eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. Queridos irmãos, continuando aqui a nossa lição, nós temos aqui o ponto de número, subtópico 2, do ponto 2, que diz o seguinte, que há na humanidade uma necessidade de possuir um objeto de adoração, e é uma verdade inconteste, é um fenômeno presente em todas as culturas. Isso aí nós já colocamos quando nós comentamos aqui. Aí ele continua, contudo, por não conhecer o Deus verdadeiro que se revelou nas páginas da Bíblia e de forma especial na pessoa bendita do Senhor Jesus Cristo, o homem acaba por buscar e adorar deuses falsos. Observe que o próprio apóstolo Paulo, em Atos dos Apóstolos, capítulo 17, versículo 22, quando ele chega em Atenas, e vale destacar o seguinte, veja que Paulo vive num contexto de pluralismo religioso, né? A Grécia era o país dos deuses, né? E dizem os historiadores que Atenas, que era a capital da Grécia, tinha mais deuses em Atenas do que em toda a Grécia. Observe. E aí o capítulo 17 do livro de Atos dos Apóstolos nos deixa claro de que o apóstolo Paulo, ao chegar em Atenas e a observar aquela diversidade de deuses, ele diz o seguinte, senhores atenienses, percebo que em tudo vocês são bastante religiosos. Aqui citando a Nova Almeida Atualizada. Ou seja, o fato de ser religioso não quer dizer que se tenha Deus. As religiões, elas surgem justamente no vácuo do ser humano em não compreender de fato a revelação de Deus. Isso pode ser até demonstrado pelo apóstolo Paulo. Se você tiver com sua Bíblia aí, abra sua Bíblia em Efésios. Efésios no capítulo de número 2. Veja o que o apóstolo Paulo vai nos dizer em Efésios no capítulo 2, versículo 12. Veja, a cidade de Éfeso era uma cidade muito religiosa. Havia o templo da deusa Diana dos Efésios. Naquele templo haviam as mil sacerdotisas, ou também chamadas de santas prostitutas. Aquele templo era um templo bastante frequentado.
né, por pessoas de outras nações, porque o turismo religioso lá em Éfeso era muito grande, era um dos instrumentos que movia a economia daquele país. Mas veja o que é que Paulo, veja qual é a percepção de Paulo sobre aquele pluralismo religioso que havia na cidade de Éfeso. Veja o que é que Paulo diz. Paulo está falando agora aos crentes que antes não eram cristãos, mas agora são cristãos. Mas veja o diagnóstico que ele dá a estes crentes que agora são cristãos, que não eram, que na verdade vai traduzir o que de fato o apóstolo Paulo pensava sobre aquele universo de pluralidade religiosa. Veja o que é que ele diz. Efésios capítulo 2, versículo 12, que diz o seguinte: que naquele tempo, ele está falando para os crentes, estáveis sem Cristo, separados da comunidade de Israel e estranhos aos concertos da promessa, não tendo esperança e sem Deus no mundo. Mas como sem Deus? A cidade não era tão religiosa. Veja que Paulo está dizendo: pronto, vocês são muito religiosos, vocês têm muitos deuses, mas o verdadeiro Deus que ele está tratando aqui, sem Deus no mundo, o verdadeiro Deus, vocês desconhecem. Isso mostra que o apóstolo Paulo deixa claro de que o fenômeno religioso existe, a diversificação de religiões também existe na época de Paulo. Entretanto, ele diz, não é todo o caminho que dá na venda. Aí veja o que é que ele vai dizer no versículo 13. Ele diz, versículo 12, eu disse, terminei o versículo 12, dizendo, não tendo esperança e sem Deus no mundo. Mas veja o versículo 13. Mas agora, em Cristo Jesus, vós que estáveis longe, já pelo sangue de Cristo chegaste perto. Versículo 14. Porque ele é a nossa paz, o qual de ambos os povos fez um, e derribando a parede de separação que estava no meio, na sua carne, versículo 15, desfez a inimizade, isto é, a lei dos mandamentos que consistia em ordenanças, para criar em si mesmo dos dois um novo homem, fazendo a paz. Versículo 16, e pela cruz reconciliar ambos com Deus. Cruz de quem? A cruz de Cristo. Ele está dizendo, o sacrifício de Cristo é que nos reconcilia com Deus. Continuando, em um corpo, matando com ela as inimizades. Paulo deixou claro, disse, olha, eu sei que vocês são bastante religiosos, vocês são muitas vezes supersticiosos, mas quero dizer que religião não salva, superstição não salva, boas intenções também não salvam. Só o Senhor Jesus Cristo salva. Só Ele é o único mediador entre Deus e os homens. Então Paulo deixa claro aqui, olha, vocês podem até viver esse tipo de vida, mas eu quero dizer a vocês, o único que Deus reconhece capaz de nos reconciliar com Ele é o seu Filho Jesus Cristo, que Ele enviou ao mundo para morrer pelos nossos pecados. E é justamente na obra desse Filho, o do seu Filho Jesus Cristo, que temos perdão pelos nossos pecados e, como diz o autor aqui, temos paz com Deus. Você pode dar uma glória a Deus por isso nessa manhã? Queridos irmãos, continuando aqui no ponto de número 2, a espiritualidade humana e sua necessidade de expressão. E aqui nós já comentamos um pouco sobre o paganismo, o antigo paganismo, né? E aqui eu chamo a atenção para uma coisa bem importante. Algumas pessoas, às vezes, para tentar descredibilizar a fé cristã, eles usam o princípio da antiguidade. O que é isso, pastor? O princípio da antiguidade? Sim. Eles dizem o seguinte, olha, a minha religião é mais verdadeira que a sua, porque a minha é mais antiga que a sua. Geralmente dizem isso com os cristãos, né? Por exemplo, dizem, olha, o cristianismo saiu do judaísmo, então o judaísmo é a religião mais antiga que o cristianismo, então o cristianismo não pode arrogar para si o direito de veracidade. Aí tem o hinduísmo que diz assim, olha,
O hinduísmo é mais antigo que o judaísmo e que o cristianismo, e por esse princípio de antiguidade, o hinduísmo é a religião mais verdadeira. Entretanto, vale destacar, queridos, que não há nada mais antigo que o livro ou que a revelação de Deus, o Gênesis, quando Deus criou o homem e a mulher. Deus forma o homem à sua imagem e semelhança, e não há nada mais antigo que Adão, tanto que o apóstolo Paulo, em Romanos, no capítulo 5, versículo 12, ele vai dizer assim: por um homem entrou o pecado no mundo. Todas as religiões, como o autor cita aqui, a religião da Babilônia, do antigo Egito, todas estas religiões são frutos justamente daquilo que iniciou no que nós chamamos hoje do princípio de Caim. Caim como o principal agente causador, ou principal agente que simbolicamente inicia o universo do paganismo no mundo. E a partir destas diversas religiões, se você for estudar um pouquinho, por exemplo, sobre o hinduísmo, que é a religião da Índia, você vai ver que ela dista de 3 mil ou 4 mil anos antes de Cristo. Mas Adão é anterior à formação de toda e qualquer civilização. Todas as civilizações saíram de Adão. Então, o princípio de antiguidade de dizer, olha, a minha religião é mais importante que a tua, porque a tua veio depois e a minha veio primeiro, é um argumento falacioso, porque o princípio da antiguidade não tem nenhum valor quando dito nesse sentido de história, porque não há nada mais antigo que Adão. Todas as civilizações, independentemente que civilização seja, os sumérios, os babilônios, os egípcios, seja qualquer que seja a civilização, todas vieram, tiveram uma ancestralidade comum, e quem foi? Adão e Eva. É o casal que vai gerar toda a humanidade. Voltando aqui para o ponto de número 2 da nossa lição, ele fala o seguinte, subtópico 2 do ponto 2 diz o seguinte: o misticismo oriental. Nas últimas décadas, o Ocidente tem sido invadido pela espiritualidade holística. O holismo está na moda e faz parte do culto da elite cultural. Está nas universidades, nos cinemas, com filmes de sucesso, nos livros de autoajuda, que inclusive foram best-sellers, e até mesmo nos currículos escolares. Na verdade, o holismo, ou a espiritualidade holística, ou ainda visão sistêmica de vida, nada mais é do que antigas crenças e práticas orientais redivivas ou recicladas. É uma mistura de crenças orientais do hinduísmo, budismo e taoísmo. E aqui destaque-se: hinduísmo, religião indiana; budismo, embora Buda ele seja hindu, né? Ele era indiano, mas ela acaba se destacando mais dentro do mundo da China, do Japão. E também o taoísmo, que é uma religião chinesa. Aí ele diz aqui: tudo numa panela só, é a operação do erro querendo enganar os incautos. Observe, irmãos, o que o autor está dizendo é que estas filosofias orientais, elas estão presentes em todas as esferas da sociedade. As grandes produções hollywoodianas, os grandes filmes que são campeões de bilheteria, são muitas vezes produzidos, não muitas vezes, a maioria das vezes produzidos com todas estas filosofias orientais. Você pode não achar o nome hinduísmo, budismo, taoísmo nestes filmes, mas em toda a produção, seja a produção cinematográfica, seja a produção televisiva, seja a literatura, né? Muita literatura tem sido produzida com essas visões e cosmovisões
orientais e tem influenciado diretamente a sociedade, sobretudo aqui nós estamos falando da sociedade brasileira. E o que vale destacar é que estas filosofias, elas destacam a criação em detrimento do Criador. São dois aspectos que elas trabalham, que essas filosofias trabalham. Primeiro, a criação, focam na contemplação da criação, e segundo, focam no próprio indivíduo. Dentro dessa filosofia, eles dizem assim: olha, você precisa se esvaziar, você precisa esvaziar sua mente de todo preconceito, de todos os conceitos que você já tem. Você tem que se esvaziar para você fazer e começar a praticar a chamada meditação transcendental, que não tem nada a ver com a meditação da palavra de Deus. Meditação transcendental tem a ver com o esvaziamento dos seus conceitos mentais para você se focar com o universo ou com o cosmos, a fim de manter a sua espiritualidade. Aliás, esse conceito já na sua base já mostra que ele é contrário à escritura. Porque o apóstolo Paulo, em Filipenses, no capítulo 4, versículo 8, ele diz assim, ó: tudo que é puro, tudo que é justo, tudo que é honesto, se algum louvor, aí Paulo diz assim: nisso estejam ocupadas as vossas mentes. O cristão, ele não tem que esvaziar a mente para manter contato com o cosmos. Paulo diz: não, os valores de Deus têm que estar na sua mente. Tudo que é puro, tudo que é justo, tudo que é honesto, se há algum louvor, nisso estejam ocupadas as vossas mentes. Paulo vai dizer em Romanos 12, 2, rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos, Romanos 12, 1, em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Aí, versículo 2, ele diz: e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos como pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Não é esvaziando a mente para manter contato com o cosmos, é enchendo a mente da palavra para sentir a presença de Deus. Você pode glorificar a Deus essa manhã? Um outro ponto que esta doutrina traz, né, que o indivíduo é o centro da resolução de todos os seus problemas. Eu acredito que você, de alguma forma, já ouviu alguém dizer o seguinte: olhe, procure conhecer a si mesmo, e aí você vai encontrar a solução de todos os seus problemas. Esse pensamento é um pensamento de origem oriental, e que nós conhecemos como paneteísmo. Não é o panteísmo. Panteísmo é aquele pensamento que diz que Deus é tudo e tudo é Deus. Ou seja, para o panteísmo, esse púlpito aqui é Deus, esta Bíblia aqui é Deus, esta revista aqui é Deus, este terno aqui é Deus, porque Deus está dentro desse terno, Deus está nesta revista, Deus está nesta Bíblia, Deus está aqui como essência. Não é a onipresença é outra coisa. Deus está presente em todos os lugares, mas Deus não é a essência dessa madeira. Deus não é a essência dessa Bíblia, no sentido do material. Deus não é a essência dessa revista. Deus não é a essência desse terno. Deus está em todos os lugares, mas ele não é a essência da matéria. Entendeu? Então, é nesse sentido. Mas o paniteísmo, ele não diz que Deus é tudo e tudo é Deus. Ele diz assim, que dentro de nós há um ser divino. E segundo eles pensam, se dentro de nós há um ser divino, você precisa se autoconhecer para resolver todos os seus problemas. Logo, você não precisa de Deus, você não precisa de Bíblia, você não precisa de Jesus, você só precisa conhecer a si mesmo. E quando esse pensamento veio para o mundo ocidental, sobretudo para o nosso país, irmãos, quanto prejuízo, né? Quanto prejuízo trouxe às igrejas que abraçaram esse tipo de visão. Eu acredito que os irmãos lembram perfeitamente de um movimento chamado G12, né? Ou Grupo dos 12, que dentro de sua filosofia trouxe esse tipo de pensamento. E dentro desse pensamento disse: você deve rejeitar, você deve... também o pensamento da confissão positiva, você deve rejeitar, você deve decretar, você pode. E aí acabaram sequestrando lá do texto de Filipenses capítulo 4, versículo 13, né? Quando o texto diz: tudo posso
naquele que me fortalece. E baseado nesse texto, alguns começaram a dizer assim: olha, tá vendo? Paulo está dizendo que você tudo pode. Você pode. Você pode. Você é grande. Você tem condições. Assuma isso para a sua vida. Não rejeite. Você não tem que se ver como uma pessoa do nada. Deus lhe fez tudo e você é capaz de fazer tudo. A grande falácia desse tipo, ou o grande erro desse tipo de pensamento, é que o texto não está dizendo isso. Vale destacar de que não estamos falando aqui também, são duas coisas que a gente precisa separar, não estamos falando aqui de que você tem que ter baixa estima, não, então eu não sou nada, não posso nada, e aí acaba se neutralizando completamente de tudo. Não, não é isso. O crente tem que ter autoestima também, ser autoestima não é pecado. Até porque quando você olha à luz da revelação da Escritura, você sabe sua indignidade, você sabe que você não é nada, você sabe que é pecador, mas em Cristo agora, Paulo diz, você é filho de Deus, em Cristo agora você é da família de Deus, em Cristo agora você é co-cidadão dos céus, você é templo de Deus, morada de Deus. Então, à luz da revelação, você é uma pessoa que por natureza estava distante de Deus, mas em Cristo agora Deus te colocou, Deus te restaurou para trazer em ti novamente a imagem de Deus. E Deus é o autor da vida. Então, não estamos falando aqui em nenhum momento de baixa autoestima, não. Porque à medida que aprendemos a palavra, aprendemos a nos valorizar, porque vivemos pelos valores de Deus, né? Vivemos a ética do reino, que é isso que nós aprendemos no trimestre passado. Mas o que nós estamos falando aqui é outra coisa, é aqueles que pegam esse texto para dizer que você é o Todo-Poderoso. Você pode fazer tudo. Aliás, eles, como já disse inicialmente, eles sequestram o texto do seu contexto para impor a sua visão ou a sua interpretação. Vamos ver o que é que o apóstolo Paulo nos diz sobre esse texto? Se você puder, nesse momento, abra a sua Bíblia. Vamos ver aqui em Filipenses, no capítulo 4, versículos 12. Versículos 11 ao 13, para que tenhamos o contexto do texto e da fala do apóstolo Paulo. Veja o que é que Paulo fala em Filipenses capítulo 4, versículos 11 ao 13. Veja o que ele diz: não digo isto por necessidade, porque já aprendi a contentar-me com o que tenho. Versículo 12: sei estar abatido, sei também ter abundância. Em toda a maneira e em todas as coisas estou instruído, tanto a ter fartura como a ter fome, tanto a ter abundância como a padecer necessidade. Aí ele diz: posso todas as coisas naquele que me fortalece. O que é que o apóstolo Paulo está dizendo? Veja que Paulo está dizendo aqui que padeceu necessidade, teve problema com fome, mas também ele teve fartura e também teve em abundância. Paulo disse que a sua vida oscilava, ora ele tinha abundância, ora faltava-lhe isto, ora ele estava bem suprido, ora passava fome. E como foi que ele conseguiu sobreviver a essa situação de que não estava estável na sua vida? Como foi que ele conseguiu sobreviver a essa variação de estado? Ele diz: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Em outras palavras, Paulo estava dizendo: quando eu estive com fome, eu não murmurei contra Deus. Quando tive fartura, não me esqueci dele. E como foi que na fome, eu consegui não murmurar? E como foi que na fartura
eu consegui não me esquecer dele. E ele disse: o segredo é que ele, tanto na minha fome quanto na minha fartura, ele esteve me fortalecendo durante este processo. Meu irmão, minha irmã, nesta manhã eu quero lhe dizer: confie no Senhor, se agarre com Jesus, creia que Deus é aquele que lhe dá força diante de todas e das mais diversas circunstâncias na sua vida. Não importa o que você esteja passando neste momento, não importa em que situação você esteja, ou talvez você esteja se identificando com isso que nós estamos falando, eu quero dizer a você que o Senhor é aquele que supre toda a sua necessidade. O Senhor é aquele que te fortalece no momento da angústia, no momento da adversidade. Se você puder dar uma glória a Deus, glorifique a Deus nesta manhã. Dando continuidade, queridos irmãos, à nossa lição, vamos para o terceiro tópico: o fundamento da espiritualidade holística. O autor nos diz o seguinte: não há um Deus pessoal. Grosso modo, a espiritualidade holística diz que tudo é Deus. Tudo no mundo estaria interligado. Assim, o divino, o homem e a natureza são uma coisa só. Portanto, é uma espiritualidade panteísta. Não há um Deus pessoal que se revelou na Bíblia, nem tampouco um Salvador pessoal, Jesus Cristo. O Deus deles não passa de uma energia impessoal que está no universo. Ainda para os adeptos desta crença, Jesus, Alá, Javé, Buda, Shiva ou Xamã são nomes diferentes para a mesma entidade. Então, observe isso aqui, nós já falamos de maneira geral quando introduzimos a lição. Para eles não existe um Deus pessoal, ou seja, um Deus em pessoa. Para ele não existe nenhum Pai, nenhum Filho, nenhum Espírito Santo. Não existe, não, esse pluralismo. Ele é caracterizado, sobretudo, pela impessoalidade. Qualquer pessoa pode viver a sua espiritualidade sem precisar de um Deus, sem precisar de uma igreja ou de um templo. Ele pode viver, na verdade, a sua espiritualidade assim como ele quer viver. E aí surge um novo fenômeno chamado customização da fé. O que é customização da fé, pastor? Que palavra é essa? Customização da fé surge justamente dentro desse contexto do mundo oriental, influenciando o mundo ocidental. Surge justamente esse contexto onde as pessoas, mesmo pertencendo a algumas religiões fisicamente, elas acabam não se identificando com elas e criando a sua própria religião. Por exemplo, vamos para um universo prático. Há pessoas que, por exemplo, são crentes da Assembleia de Deus, via de regra, pentecostais, creem no batismo no Espírito Santo, creem na contemporaneidade dos dons espirituais, mas há pessoas que, mesmo estando na Assembleia de Deus, dizem assim: olha, sou batismo no Espírito Santo, eu não creio. Eu creio na contemporaneidade dos dons. Ou diz assim: olha, eu sou pentecostal, creio no batismo, creio nos dons, mas sou calvinista, que é uma doutrina antibíblica. Você não tem como harmonizar o pentecostalismo com o calvinismo. Você não tem como harmonizar crer no batismo no Espírito Santo e não crer na contemporaneidade dos dons, ou acreditar na contemporaneidade dos dons e não acreditar no batismo no Espírito Santo como língua estranha, como evidência inicial do batismo. Então, para alguns, a religião é como uma grande prateleiras, né, de supermercado, né? Eles entram em cada prateleira, vamos imaginar aqui de maneira bem simbólica, onde cada prateleira existe um tipo de credo, existe um tipo de crença, onde as pessoas, assim como entram no supermercado, acabam entrando neste grande supermercado, ou mercado da fé, e começam a colocar dentro do seu carrinho aquilo que lhe é conveniente. Isso nós estudamos quando falamos sobre os desigrejados que são anticlericais, ou seja, são contra a liderança de igreja, são contra estar
o indivíduo está vivendo ou comungando da fé em uma instituição. Então são pessoas que vão criando à luz do seu próprio gosto as suas doutrinas, as suas conformações. E aí, queridos irmãos, é decorrente destes problemas que temos pessoas hoje que às vezes professam a fé cristã, mas acreditam na reencarnação. Pessoas que dizem que são cristãs, mas acreditam em comunicação com mortos. Pessoas que se dizem cristãs, mas acreditam em doutrinas e filosofias orientais. Então, a Bíblia, ela é clara, a Bíblia é a nossa regra de fé e prática. Dentro desta espiritualidade oriental, não existe uma verdade absoluta. Para eles, a verdade, ela é relativa. E sobre isso nós estudamos, quando estudamos sobre a relativização das Escrituras, a sutileza da relativização das Escrituras, nós vemos que há uma relativização dos valores da palavra justamente para destruir a palavra. E nós percebemos que essa espiritualidade holística vai dizer, olha, você é crente, então você tem o seu Deus, então eu pertenço a outra religião, também tenho o meu Deus e todos nós vamos para a eternidade, quando a Bíblia diz e o próprio Jesus disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida e ninguém vem ao Pai senão por mim. Estamos caminhando para o final, agora ponto número 4, a espiritualidade holística e a Bíblia. O grande problema dessa diversificação, nós apontamos aqui em Caim, que foi o quê? O pecado, a rebelião contra Deus. Sobre isso, o apóstolo Paulo, ele nos fala, irmãos, rapidamente, quero ler um texto aqui, um texto que está aqui em Efésios, Efésios no capítulo 4, veja o que é que o apóstolo Paulo fala sobre os gentios, ou aqueles que vivem sem Deus. Versículo 17, veja o que é que ele diz, 17 em diante, ele diz o seguinte: e digo isto e testifico no Senhor, para que não andeis como andam também os outros gentios, na vaidade do seu sentido. Gentio aqui é todo que não é judeu, né? Todo que não é judeu, especificamente todo aquele que não professa aqui, nesse contexto, a fé cristã. Então ele diz assim: eles andam na vaidade do seu sentido, é por isso que criam outros deuses para si. Continuando, versículo 18, entenebrecidos no entendimento, ou seja, sua mente está entenebrecida, separados da vida de Deus. Olha aí, ó. Por que estão separados da vida de Deus? Porque andam na vaidade do seu sentido, andam entenebrecidos no entendimento, separados da vida de Deus, pela ignorância em que há neles, pela dureza do seu coração. E ele diz, versículo 19, os quais, havendo perdido todo o sentimento, se entregaram à dissolução para com avidez cometerem toda impureza. Então, o motivo geral dessa diversificação é justamente o pecado. Pecado. Deus lá atrás mostrou um motivo ou o meio através do qual o homem se reconciliaria com Deus de maneira paliativa, Antigo Testamento. Do Novo Testamento deixou claro que só a pessoa do Senhor Jesus Cristo. E aqui no subtópico 2, do ponto 4, diz assim: um salvador pessoal. Como foi mostrado, não há um Deus, nem tampouco um salvador pessoal na nova espiritualidade holística. O homem é seu próprio Deus. Ao ignorar a existência do pecado e, consequentemente, a punição eterna, não veio a necessidade de um salvador. Vale destacar que a espiritualidade holística, ela nega a existência do pecado. Por isso, se nega a existência do pecado, o homem não é pecador, o homem não vai para o inferno. Então, todas as verdades basais da fé cristã, ou seja, o homem é pecador, Deus criou o homem, Jesus veio ao mundo morrer pelos nossos pecados. Então, nada disso mais tem sentido, porque eles não acreditam, na verdade, na existência do pecado, porque negam a existência de um só Deus Criador. E continuando aqui, ele diz o seguinte: e ainda, ao entrar em contato com espíritos enganadores, 1 Coríntios 10, 20, que pensam ser forças cósmicas, entidades espirituais, impessoais, sentem-se confortáveis dessa modalidade religiosa. Um engano
que será fatal se não vierem ao arrependimento pela fé. É por isso, queridos irmãos, que o apóstolo Pedro, em Atos 4:12, diz: e nenhum outro há salvação, porque debaixo do céu nenhum outro nome há dado entre os homens pelos quais devamos ser salvos. E eu queria, para concluir aqui, um texto que está no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 17, versículo 28 ao 30, que diz o seguinte: porque nele vivemos, está falando do Senhor, e nos movemos e existimos, como também alguns dos vossos poetas disseram, pois somos também sua geração. Versículo 29 de Atos 17: sendo nós, pois, geração de Deus, não havemos de cuidar que a divindade seja semelhante ao ouro, ou à prata, ou à pedra de escultura, por artifício e imaginação dos homens. Versículo 30: mas Deus, não tendo em conta os tempos da ignorância, porque abraçar outro caminho que não seja o de Cristo é viver no tempo da ignorância, Paulo diz, anuncia a todos os homens em todo lugar que se arrependam. Versículo 31, agora para arrematar: porque tem determinado um dia em que com justiça há de julgar o mundo por meio do varão que destinou, e disso deu certeza a todos, ressuscitando dos mortos. E quem que Paulo está falando? Está falando de Jesus. Então, querido irmão, que nesta manhã Deus possa lhe abençoar, você possa crer no Senhor Jesus Cristo. E se você não é evangélico, que está nos acompanhando nesta manhã, eu quero reforçar só aquilo que a Bíblia revela. A Bíblia não está preocupada com o politicamente correto, porque é a verdade revelada de Deus. Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. Nenhuma caridade que você faz, nenhuma bondade que você fizer, ou qualquer coisa que você tenha feito nesta vida, nada servirá de bonificação para a tua entrada nas mansões celestiais. Só há um, e através dele é que você pode adentrar a presença de Deus. E ele diz com autoridade: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem, veja o que ele diz, vem ao Pai senão por mim. Queridos irmãos, agradecemos a Deus nesta manhã tudo quanto ele nos concedeu. Só relembrando, hoje é dia de celebração, é dia de ações de graças, é dia de agradecimento a Deus pelos 111 anos da Escola Bíblica Dominical no país e 100 anos da Escola Bíblica Dominical aqui no estado de Pernambuco. Vamos nesse momento orar ao Senhor, pedir a sua bênção toda especial por cada professor, por cada direção de escola, por cada aluno, para que o Senhor continue ajudando a cada um dos seus filhos. Oremos. Pai, em nome de Jesus, nós queremos te render graças pela oportunidade que nos concedeste de estarmos aqui nesta manhã, Senhor, para te agradecer, Senhor, pelos 100 anos da Escola Bíblica Dominical aqui no estado de Pernambuco. Queremos te render graças pela vida do nosso pastor presidente, este homem que tu tens usado, Senhor, poderosamente na condução, Senhor, do ensino da tua palavra, o cuidado, com zelo, com amor, com carinho, Senhor, tem investido, Senhor, na Escola Bíblica Dominical. Queremos, Senhor, te pedir, continue ajudando o teu filho. Ajuda, Senhor, a todas as direções de EBDs, todo o corpo docente, todo o corpo discente. Continua despertando aqueles que podem estar na escola dominical de maneira física, mas não estão, Senhor. Desperta, Senhor, da sede da tua palavra, da fome da tua palavra, para que eles possam ser movidos pelo teu Espírito, para no próximo domingo estarem na tua casa, Senhor. Nós te rendemos graças pela vida da Rede Brasil, Senhor, por este instrumento, Senhor, que tu tens estendido as tuas mãos e tem usado na direção do nosso pastor, na visão que tu tens compartilhado a ele, ó Pai.
porque através da Rede Brasil, Senhor, esse instrumento tem levado a escola dominical àqueles, Senhor, que por motivos de doenças, por motivos de limitações, ou qualquer que seja o motivo, Senhor, não podem estar fisicamente na escola, mas Tu tens abençoado a Tua igreja, tens usado o Teu filho, Senhor, o pastor da igreja, a estar investindo também neste trabalho, neste culto da escola bíblica dominical, que tem levado a escola dominical ao lar de todos aqueles que não estão podendo estar fisicamente na Tua casa, Senhor. Hoje nós Te celebramos, nós Te rendemos graças, Senhor. Continua levantando professores, continua levantando, Senhor, obreiros, Senhor, dirigentes, Senhor, para o Teu trabalho, porque a Tua obra não para. Em nome de Jesus nós pedimos hoje para todo sempre. Amém. Queridos irmãos, agradecemos ao Senhor por tudo quanto nos concedeu. Queremos lhe informar que no próximo domingo esteja aqui conosco, neste mesmo horário, estaremos encerrando o nosso trimestre para a glória de Deus. E convide mais um, né, para estar na escola dominical, claro, fisicamente. Se não puder, compartilhe o link aí para a escola bíblica dominical no próximo domingo. E não desligue a sua TV. Há uma programação toda especial, preparada com carinho, debaixo do altar de oração e na unção de Deus para a sua vida. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão do seu Santo Espírito estejam com todos hoje, para todos sempre. Amém.